Olá pessoal, vendo aqui alguns pedidos pendentes aqui de alguns clientes. Estamos aqui no novo viveiro, ainda bem improvisado, né? Que é um recomeço, local bem mais humilde. Mas resolvi fazer um vídeo sobre um tema bem bacana, que é a alimentação da planta, né? A alimentação da planta, pessoal. Eu vi isso quando eu desplantei, tive essa ideia quando eu desplantei essa planta aqui, uma retada. Olha a ação dela. Quando eu desplantei, a gente está usando aqui no, na fase de pote o serrapilheira com carvão. Essa aqui ainda é o super simples, tá? Agora a gente está usando no lugar do super simples o Yarabasa, que inclusive a gente está vendendo fracionado também. Qual a diferença do super simples pro Yarabasa, além da cor, né? O super simples ele é branquinho, bolinhas brancas. O Yarabasa é esse aqui, ó. A diferença, pessoal, do Super Simples pro Yarabasa é que a solução do Yarabasa ele é mais completa que a do Super Simples, tá? Ele vai ter aqui 4 de nitrogênio, 28 de fósforo, tá? O Super Simples não vai ter nitrogênio. O Super Simples vai ter 18 de fósforo, Yarabasa, essa formulação tem 28. O Super Simples não vai ter o potássio, aqui tem 8 de potássio. E ele ainda vai ter aqui de micronutriente. É uma pena aqui que apagou. Mas ainda tem aqui. Deixa eu ver aqui. Ele vai ter basicamente boro. Ele vai ter. Acho que manganês, zinco, cálcio, enxofre, ou seja, ele vai ter em torno aí de 8 a 9 macro e micronutrientes, enquanto o super simples ele vai ter basicamente o fósforo numa quantidade menor, enxofre e cálcio, né? Só vai ter 3. Então ele é uma solução completa, né? Para ser misturado ao solo, né? Como eu estava dizendo a vocês, eu tive essa ideia de fazer esse vídeo hoje, quando eu vi essa questão das raízes finas. A planta ela se alimenta, não é pelas raízes grossas, não. É por essas raízes finas, tá? O que eu achei muito interessante aqui, pessoal, foi ver as raízes finas pregadas aqui com superfosfato, ó. Olha que interessante a planta, ó. A planta se agarrou aqui com um fertilizante. Isso fica bem visível que a planta no substrato ela vai procurar nutrição, tá? Muito bacana isso, muito bacana. A planta ela vai se alimentar por duas vias. A principal são as raízes ciliares ou de alimentação, que são essas raízes finas. Daí a importância também de um substrato leve, onde ela possa enraizar com mais facilidade. Foi o que aconteceu nesse pote aqui. Por isso que a gente está fazendo essa migração aqui, um substrato bem mais leve, para essa fase aqui, tá? A areia deixou de ser funcional? Não, a areia ela serve, mas fazendo um comparativo aí da serrapilheira com carvão, a serrapilheira com carvão e a questão aí da areia, pessoal. Esse aqui era o substrato tradicional da gente, areia mais adubo, mais super simples. Que é o que a gente usou e se viu muito. É tanto que a grande parte dessas plantas aqui estão plantadas nessa matriz aí de substrato e elas cresceram, né, ó, e ficam bonitas também. Agora é inegável que o crescimento radial num substrato mais leve é maior. Qual as vantagens competitivas em relação à produção, pessoal? Em relação à produção. A questão do enraizamento. Quanto maior a boca, quanto maior o desenvolvimento radial da planta de raízes finas, melhor vai ser a absorção de nutrientes e a planta tende a responder de forma mais rápida. Por quê? Porque ela vai ter uma boca maior. Ela tendo uma boca maior, ela vai consumir mais rapidamente os nutrientes, tá? E aí ela vai ter, ó, você vê que ela
ela dentro aqui desse pote, ela praticamente já estava ocupando a altura inteira só com raiz de alimentação. Entendeu? Então o tempo de resposta da planta tende a ser muito mais rápido, tá? E a planta ela vai procurar com as raízes finas a nutrição. Entendeu? Outra via de nutrição são as folhas, a nutrição foliar. A planta ela vai ter os estômatos, que são pequenas bocas por onde ela transpira e também vai absorver de forma secundária nutrientes, tá? Por isso que o pessoal faz muito a questão do cálcio e boro foliar, porque são dois nutrientes que não circulam muito facilmente na planta, tem baixa, eles são pouco móveis, vamos dizer assim, né? São nutrientes pouco móveis na planta, por isso que o pessoal borrifa para chegar nas pontas mais facilmente. Isso aqui é uma cuscuz. E é isso, pessoal, videozinho rápido hoje para falar sobre isso, sobre nutrição. É importante você prover para sua plantinha todos os macro e micronutrientes. E a questão da solução, você ver qual vai ser o fertilizante que você vai utilizar, impacta muito nisso. Seja a linha forte, que é completíssima, você joga em cima o pozinho e desce, a planta absorve. Seja o próprio Yarabasa, que está sendo... Eu estou apostando muito no Yarabasa aqui para nossa produção, porque como ele é um fertilizante de liberação lenta, eu teria perderia menos tempo com manutenção, tá? É importante também perder menos tempo com manutenção. Imagine você colocar vaso a vaso a colherinha da linha forte, além de caro, não seria prático, né? E eu uso também aqui, pessoal, o torpe de foliar uma vez por mês. Pulverizo tudo aqui. As plantas absorvem aí pelos estômatos. Essas manchinhas aqui provavelmente é o enxofre. A aplicação do enxofre aí, que é também um fertilizante de certa forma, né? É um nutriente. No caso do enxofre aqui, controle de ácaro. Tá? Controle de ácaro. É isso, pessoal. Um videozinho curto sobre nutrição. É importante você prover todos os macro e micronutrientes para sua planta florir e ficar bonita, ficar forte. É importante sua planta ter um excelente desenvolvimento radial também. Um excelente desenvolvimento radial. Isso aqui é uma full moon, ó. Uma florzinha bonita. Olha que linda. Full moon. A gente vai dar uma estruturada no nosso catálogo, pessoal. Felizmente, nesse momento, ele está sem funcionário. A gente tem que fazer tudo sozinho nesse momento. E a questão do catálogo, apesar de ter muita planta aqui, a gente é muito criterioso na questão das plantas que a gente envia para vocês. E a gente precisa melhorar esse catálogo. A gente já trouxe muita coisa de fora. Tá? A gente está invasando também, voltando a fazer enxertos também. De forma que a intenção da gente é pegar toda essa cavalaria que tem aqui. Muitos aí em cavalo premium. Tá? Não dá para prometer todos serem cavalo premium. Mas a gente tem uma galera aqui que está literalmente estourando os sacos. E colocar no mercado aí para vocês, tá? Paralelamente a isso, a gente também tá fazendo um trabalho muito bonito de semente aí, fazendo cruzamentos aí top de linha. Ontem na área lá no espaço Socotra, eu mostrei as sementes que a gente tava colhendo. Que algumas plantinhas a gente tá colocando em baldes, que é o que dá para fazer nesse momento agora, que o orçamento ele tá bem restrito. E ontem eu não tinha uma flor madura da Red Fire para mostrar. Hoje a gente tem, olha que linda. Essa aqui é a famosa Red Fire, pessoal. Pulei uma vagenzinha dela ontem. Muito bonita mesmo. Uma flor muito especial, gringa também, tá? A gente vai usar ela para... Já estamos usando, na verdade, né? Para polinização. Mas vamos usar mais. Essa aqui é a P333, original nossa, amarelinha. Lembra a Tong, amarelinha. Marcada de vermelho. E sobre nutrição, pessoal, outro fato interessante também aqui, essa é uma planta que está praticamente oca, porque ela teve uma podridão, tá? Uma planta que eu insisti nela, é a P661, uma das flores mais bonitas, mas como ela tem pouca passagem de seiva aqui para cima, as florezinhas não estão saindo nem de perto da beleza da 661. Mas o galinho desenvolvido aqui já vai servir para fazer enxerto, tá? Aqui é um lindíssimo enxerto da Encontra, que eu acho muito bonita. Uma das plantas mais
mais subfamosas que eu acho é a Encontra, é lindíssima. Sweet Peach, matrizinha do Sweet Peach, já tem galho aqui para enxertar. Aqui algumas plantas nossas originais, então a primeira floração também que a gente vai usar para fazer semente. Algumas variegatas novas que a gente não sabe sequer qual é a flor, aguardando florir para explorar ela comercialmente. Essa aqui é uma das muitas do exército de plantas que estava estourando o saco, que a gente está enxertando com nossas amarelas para produção de semente. Vai virar aí uma vaquinha aqui para fazer semente. E aqui está tudo ainda por fazer, pessoal. Aqui organizando matrizal, muito mato, está muito improvisado ainda, mas sem mão de obra, infelizmente, fica prejudicado. Eu estou honrando os compromissos pendentes e vou, quando houver condições aí de trazer alguém para cá, dar uma repaginada aqui para ficar tudo ok. Mas é isso, videozinho rápido sobre nutrição. E vamos reestruturar o catálogo, como falei para vocês. Pegar boa parte dessa cavalaria aqui, são milhares de cavalos, enxertar, colocar num pote desse para elas ficarem bonitas e bem nutridas e colocá-las para viajar para o Brasil todo, tá? E é isso, vamos trabalhar. Valeu, pessoal, muito obrigado pela audiência mais uma vez e até o próximo vídeo, se Deus quiser.